Até três, Fábio. Boa, Fábio. Joga! Vai de novo, Fábio. Vai de novo. Joga, Chico. Joga, Chico. Vem, Paulo. Boa, boa. Joga. Um pouquinho mais. Tira daí, tira daí, tia. Um pouquinho, respira um pouquinho. Defendendo! Ei, deu break. Respira. Terceira competição, vamos pensar grande. Puta que pariu, rapaziada. Filho, mais uma vez, agradecer a Deus primeiramente, a minha família, né, que sempre estão comigo aí, me dá bastante conselho, que está sempre comigo ali no dia a dia, conversando. Mais uma vez um gol importante, né, mais um gol importante, outra vitória para a nossa equipe. Graças a Deus a gente pôde, no final do jogo ali, fazer mais um gol. Com a marca do Corinthians, né, que é muita raça, muita luta e nunca desistir. E continuar nessa pegada, mantendo aí pra poder chegar na parte de cima, se Deus quiser, e brigar por coisas grandes, porque é isso que o Corinthians merece. Sou muito grato a Deus, as coisas no futebol acontecem muito rápido. Muito feliz pela primeira sequência que eu estou tendo com a camisa do Corinthians. Agradeço toda a diretoria, a comissão técnica pela confiança. Agora é trabalhar, dar seguimento para que mais vitórias possam vir. Que hoje fez o primeiro gol, ganhando também o primeiro craque do jogo. Então, o que você pode falar sobre a importância de sair daqui de São Januário com essa vitória, por tudo que vocês passaram na última rodada? Cara, é um momento muito importante, não só pra mim, mas como pra todo o grupo. Importante, acho que, como eu te falei ali, é deixar de se apresentar um dia na seleção pra poder ajudar o Corinthians, pra poder ajudar o grupo inteiro. É inexplicável, eu faço isso quantas vezes puder. Para poder sair com a vitória como a gente foi hoje. E sobre a atuação, acho que esse prêmio aqui, acho que não é individual, mas também é o trabalho de todo o grupo, que trabalha no dia a dia muito forte para o Corinthians brigar lá em cima na tabela.
Dá os parabéns a todos pela entrega, tá? Entrega. Ganhou porque se entregou também, tá?